Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Itec, o seu canal de tecnologia. Sou Robson Costa. O mês de agosto só está começando e vai ser um mês recheado de jogos de todos os gêneros e gostos. Não vivemos só de grandes lançamentos e a indústria dos jogos indies vem crescendo, contando com produções dignas de títulos AAA. Destaque para dois lançamentos recentes no catálogo da Steam. Os jogos são Adore e o Black Skylands, ambos lançados agora no início do mês. Adore é um jogo de ação brasileiro trazendo uma proposta de colecionar criaturas, onde você constrói sua equipe de criaturas únicas e embarca em uma jornada para ressuscitar o deus das criaturas. Black Skylands. Assuma o comando de uma aeronave. Explore a imensidão dos céus. Colete recursos e produza armas poderosas. Descubra segredos ancestrais e enfrente seus oponentes a bordo do navio. Mais informações dos links da descrição ou na página da Steam. Obrigado por assistir até aqui. Deixe aquele like para fortalecer o canal. Inscreva-se, ative o sininho, comente e compartilhe com seus amigos. Deus abençoe a todos. Valeu e fui!